Fala galera, tudo bom com vocês? Meu nome é Daniel Filho, eu sou o criador aqui do canal. E se você gosta das músicas, dos efeitos sonoros que eu faço, deixa o seu curtir nesse vídeo, se inscreve no canal, que isso me incentiva a ficar trazendo cada vez mais conteúdo original para vocês. Sentiu falta de alguma música, de algum efeito sonoro? Deixa seu comentário em algum vídeo que eu tô sempre tentando ajudar todo mundo que comenta aqui no canal. Valeu, falou!